E hoje iremos reagir ao trap Style Luz ou Trevas com Ishigo, Karnik, Gon e Asta, belezinha? De Secret Time. Então bora lá! Quem fala é a dama. E quem fala é o Bogabi. Bora pra mais um vídeo, não esquece de deixar o like, se inscreva no canal, ative o sininho e deixa os comentários, gente. E vem fazer parte da tripulação você também. Sim. Segue a gente lá nas redes sociais, tá tudo aqui, o link na descrição. E lá na roxinho também, beleza, galera? Então bora lá pro Trapzera e depois a gente troca uma ideia sobre ele, fechou? Então bora lá. Qual foi meu speech? Pega a visão nesses boutique de fuder da Style Geek. Gostou? Cola lá usando o meu cupom SECOND5. Você consegue um desconto barril pra caralho. Esqueça tudo. Link na descrição. Você não vai suportar quando eu lançar uma explosão de mim na sua pele. Eu não sei se eu sou o Shinigami ou Hollow que em mim só cresce. Com a antimagia, parece até que tem uma maldição. Se sou humano ou não, a fome de um golzinho yeah. Te deixa sem chão. Já queimou e eu não tenho pena. Formigas quimera, esmago cada cabeça. Pensa bem, defepentou, não minta. Bem na minha frente, como o Kaito ensinou. Esmago você também. Eu sou pura antimagia, tenho a força demoníaca. Saindo do Grimório é um poder tão sólido. Cancelo sua magia ou sua bruxaria. Mas eu não estou mais sóbrio, quero todos eles mortos. Luz ou trevas, esse é o caminho que cega. Que que sou, se sou man, no go. Ou talvez um hollow, blows onde nem dominou. Não serei mais fraco, pra ser o rei mago. Por dentro, tomado, demônio encontrado. Não sei mais quem eu sou, xiga meu hollow. Controlo minha sampa, cutão, sabe que eu corro. Foi no que, te suga, tem show. O ice tentou, mas não aguentou. O twitch go, curas é quem sou. E quanto é mil menos sete, meu corpo pede, rasgue sua pele. Só pra fazer um teste. Medo carne humano, seu corpo sangue. Uma mente canta, qualquer um suspense. Lá do bom me chama. Luz ou trevas, esse é o caminho que cega. Que mais cega. Luz ou trevas, mas escolhas. Que me espera, que me espera. Luz ou trevas, a dor sempre se desperta. Se essa indecisão que tá na minha mente, me sinto presente. Esse poder tá na minha mão, no meu coração. Minha alma fervente, da minha força lembre. Yo, yeah. Esmaga a cabeça da Nefepto. E o coração que te aconteceu. Falou, oh, oh. E não faz holode na sua frente. Eu vou ser o rei mago, cinco pontos, meu grimório. Boto o demônio, te imagina. Olha essa energia. Esse é o caminho que cega, que mais cega. Luz ou trevas, mas escolhas. Que me espera, que me espera. Luz ou trevas, a dor sempre se desperta, se desperta. Luz ou trevas, a sua mente tá uma guerra. Eu gostei demais. Trapzera tá brabo, mano. O Secret Time, ele sempre manda uns styles assim, né, velho? Eu curti pra caramba. Da né? Hora. E foi mais diferenciado, né? Nossa, esse somzinho ficou na mente. Não, fica. O refrãozinho é igual a chiclete, né? É, luz e treva. Já. Então, galera, mano,
Amei essa trapezeira, agora vou gritar na minha mente. É isso. Gruda, velho. Nossa, mano. E eu gosto bastante do Secret Time, mano. Principalmente aqueles Styles Demons lá que ele lança, né? Tanto que no carro eu fico escutando toda hora. É, Styling Demon 1 e o 2 é o que eu mais gosto e é o que eu tenho no carro. Os e outros aí ele eu não fala baixei. Dos dois anime, né? Pouco dos dois anime? Dois não. Tem um, dois, três, é, quatro. Dos... É, dos quatro. Mas os outros eu não assisti ainda. O do... O do Hunter x Hunter. Não, só assisti um. Não, nem começou a assistir. Sim. Não, só assisti o de Black Clover. O Ichigo não, que é do Bleach. Esse outro canequinha, nem eu sei o que, que é, porque eu também não cheguei a assistir. Canequinho. O Gon é do Canequinho. Hunter x Hunter. Sim. Que é aquele lá que ele sacrifica a vida lá pra ficar mais grandão, fortão. Não, o outro. Então, que é o Asta, só. Não, é Ichigo. Lixo não começou, não. Não, nós vimos uma vez. Lembrado, não. É, nós começou a ver, gente, mas não terminamos. Mas bora lá, a gente vai começar a assistir também com vocês. Espero todos vocês lá no canal. E lá na Roxinho pra vocês assistirem com a gente, hein? É isso aí, galera. Então, mano, não perca tempo. Vim fazer parte da família você também. Fechou, mano? Segue a gente lá na Roxinho. Segue a gente nas redes sociais. Link tá tudo aqui na descrição. Não perca tempo. E se vocês curtiu o trap, deixa os comentários aqui. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. É isso aí, galera. E se curtiu também o nosso react, mano, deixa aquele like maroto. E já sabe, já, né? Isso aí. Vem fazer parte da família. Belezinha? E pra quem chegou até aqui, galera, ó, aquele forte abraço. Fiquem todos com Deus. E até a próxima, hein? Tchau, tchau. Luz ou trevas, a sua mente está aqui.